É claro que alguém já deve estar pensando naquela piada infame. Ah, chegou a hora do peso pesado. Ah, quero agradecer a quem pensou isso e dizer que estamos fazendo oração imprecatória sobre a sua vida. Ah. No, no, crescimento, no crescimento intencional da igreja, Deus nos chamou lá na cidade de Piracicaba para alcançar um povo que, até aquele momento da caminhada, pelo menos da minha caminhada como pastor e como igreja, a própria igreja não conseguia alcançar ou tinha dificuldade para alcançar aquilo que nós chamamos de inalcançáveis. Apenas para deixar claro, inalcançáveis para nós são aqueles que aparentemente e só aparentemente não se dobrarão ao Senhorio de Cristo. É aquele cara, para quem você olha e fala assim, esse não vai se converter nunca. Porque ele não tem estereótipo de um cara que se olha e fala assim, pô, imagina esse cara cantando no coral da minha igreja logo, logo. Porque se você colocar ele no coral da igreja, você você espanta toda a igreja. Você não sabe se ele vai cantar é, Tu és fiel, Senhor, ou alguma música de Ozzy Osbourne. E aí, então, você fica com medo de que alguma coisa aconteça. Você fica até com medo de que ele vá para a sua igreja e fica criando estratégias de como fazer para que ele sente se num lugar em que ninguém o veja quando ele talvez de maneira muito rebelde resolver frequentar um dos nossos cultos. Deus nos chamou para alcançar esse tipo de gente. Porque em determinado momento, olhando para a Bíblia, nós encontramos um texto famoso em Apocalipse 5, versículo 9, que diz que os quatro seres viventes e os vinte e quatro anciãos estavam reunidos cantando algo maravilhoso ao cordeiro, dizendo, tu és digno de receber o livro e de abrir os seus selos, pois foste morto e com o teu sangue compraste para Deus os homens de toda tribo, língua, povo e nação. Vai chegar um momento que todos nós estaremos diante do Cordeiro, a gente vai ver gente de todo tipo. A gente vai ver gente que a gente imaginava estar lá e vai ver gente que a gente não imaginava estar lá de jeito nenhum. Mas a minha grande crise até então é que eu olhava para a igreja e eu via gente muito parecida, um monte de gente, todo mundo igual. Tem, tem uma música, eu nem sei quem quem canta essa música direito, que diz: ah, se todos fossem iguais a você, eu nem sei quem canta, porque eu não gosto dessa música, mas se todos fossem iguais a qualquer um de nós na igreja, seria um horror. A gente morreria de depressão com todo mundo igual. E aí então nós começamos a sonhar com uma igreja de de gente diferente, e aí, como consequência disso, nós começamos a alcançar pessoas que outras igrejas não estavam alcançando, como roqueiros, homossexuais, emos, ateus, espíritas e palmeirenses todo tipo de gente com não e, e de alguma forma. E de alguma forma a decisão de, impact, de, de alcançá-los impactou a nossa igreja. Eu queria compartilhar com você algumas coisas que você vai ter que estar disposto a enfrentar caso você queira alcançar aqueles que ninguém está alcançando até agora. A primeira coisa é abandonar a zona de conforto. Eu quero dizer isso com muita tranquilidade porque eu adoro zona de conforto. Adoro. Odeio com gente mexendo em minha agenda e odeio com Deus mexendo na minha agenda. Eu oro, Senhor, seja feita a tua vontade. Mas Deus sabe que quando eu oro isso, eu estou dizendo, Deus, e dá um jeito da tua vontade ser é igual à minha. Porque senão nós vamos brigar seriamente a respeito de um monte de coisas que o Senhor vai querer fazer e eu não vou querer fazer. No entanto, parece que Deus não gosta muito das nossas zonas de conforto e tem trabalhado isso com homens e mulheres dele em toda a história. Você olha, desde Adão estava lá na zona de conforto, o que é que Deus faz? Uma mulher. E aí então, desde então. As coisas têm acontecido da maneira como homens e mulheres de Deus não compreendem. E, e é triste analisar que é reconfortante fazer tudo como sempre foi feito, mesmo que os resultados sejam desastrosos. Um desastre com efeitos já conhecidos pode ser mais interessante para nós, e isso é vergonhoso, do que uma novidade desconhecida. No entanto, pastores, pastores que querem. Alcançar pessoas que ninguém está alcançando precisam urgentemente sair da zona de conforto. Mas lembre-se: sair da zona de conforto é horrível, dói, gera crises e desestabiliza tudo que nós somos. A segunda coisa é que a igreja passará a ter que ser uma igreja real. Nós temos uma igreja ideal, aquela que a gente olha para a Bíblia e fala, porque legal essa igreja. E aí a gente vai para as nossas igrejas no domingo e diz: onde é que foi parar aquele negócio que eu li na Bíblia durante a semana? É que nós temos a igreja ideal, aquela que, pela graça, o Senhor Jesus está formando, está conduzindo, e nós temos as nossas igrejas muito, muito reais. E eu acho que ela exatamente tem que ser assim. O que nós não podemos ter, eu, eu há mais ou menos um mês e meio tive que voltar para fazer academia. Não porque eu gosto, mas porque eu sou casado. Então. E, e academia é um negócio estranho, porque quando, a primeira vez que eu cheguei, voltei para a academia, eu falei assim: eu tenho que ir para uma academia para poder frequentar essa academia. Porque na academia você tem um monte de gente sarado na frente do espelho e um gordo. E, e o que é que o gordo tem que fazer? O gordo tem que escolher um aparelho que fica lá no canto fazendo exercício para que ninguém veja ele. Porque é vergonhoso. Um gordo no supino é uma das coisas mais horríveis da história. Um gordo numa esteira é horroroso. Você, você fica olhando, imaginando. Vai chegar uma hora que ele vai quebrar aquilo e fica todo mundo querendo assistir. Só que essa talvez seja a sensação que algumas pessoas têm em nossas igrejas: elas são tão certinhas, feitas de gente tão perfeita, que quem é imperfeito quando chega diz: Esse não é o meu lugar. E, e, a igreja precisa ser impactada para que ela se torne uma academia para sedentários espirituais ao invés de um centro de alta performance para atletas espirituais de ponta, que é o que às vezes ela parece ser. Nossas igrejas precisam parar de ser o local em que as pessoas chegam e não sabem onde põe a mão. Mas tem que ser um lugar em que elas Entram e sentem-se convidadas. Porque se isso não acontecer, vai, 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 vai ser gerado um processo de quem não se acha perfeito, se acha pecador, vai ter vergonha de chegar. E pior, quem se acha perfeito vai frequentar com tranquilidade. Mas, terceira coisa importante, prepare o seu coração, porque você vai descobrir que muitos inalcançáveis frequentam a sua igreja domingo após domingo. Muitos dos inalcançáveis, daqueles que não estão se dobrando ao senhorio de Cristo, não são aqueles estereotipados da sociedade. Mas você vai descobrir que muitos deles estão sentados lá domingo após domingo. Porque é só você tentar alcançar os inalcançáveis de fora que os inalcançáveis de dentro vão começar a reclamar do desconforto gerado. Vai ser muito complicado, e a história do filho pródigo mostra isso. Porque a história do filho pródigo termina de uma maneira fantástica, porque Deus sabe o que é bom. E a história do filho pródigo, se você notar bem, termina com o quê? Churrasco. O pai mata o um novilho e faz churrasco, porque Deus sabe o que é bom. E aí o inalcançável de fora chega, o inalcançável de dentro reclama. Vai fazer churrasco com o inalcançável para você ver se o pessoal não vai reclamar. É aquela velha história de que a gente diz assim: olha, o pastor é aquele que deixa as 99 e vai atrás da perdida. Deixa 99 membros da sua igreja lá e vai atrás do perdido, porque você vai ver que barulho que fazem 99 ovelhas inalcançáveis. Ah, ele não vai me tosquear mais. Outra coisa, prepare a sua família. Tava chegando num culto há mais ou menos três, três meses, a minha filha Luísa, com sete anos, ela a gente foi, foi colocada na cama, foi fazer aquela oraçãozinha ali, domingo, rápido, eu não, nem dá para contar a história, segunda-feira tô chegando, segunda-feira é dia de descanso, aí eu vejo esse negócio de filho. Aí ela olhou para mim e falou assim, papai, você ama mais a mim ou a Jesus? Eu pensei, ah não. <laughs> ah não, filha. Onze da noite no domingo, o papai não quer conversar sobre Deus. Aí eu tentei, tentei enrolar, porque eu pensei, não, se eu falar. Sabe quando você, você é rasamente teológico? Eu expliquei, falei no final, eu falei assim: olha, filha, assim, mas embora haja vários tipos de amor, toda aquela enrolação que a gente faz, o papai ama mais Jesus do que você. E eu pensei, agora vem a crise. Ela olhou para mim e falou assim: ah, bom. Ela olhou e falou, porque foi o que eu aprendi lá, lá na igreja. O problema de você começar a pregar o evangelho para alcançar os inalcançáveis é que a sua esposa vai olhar para você e vai começar a procurar Jesus. Dançamo. Seus filhos vão começar a olhar para você tentando encontrar Jesus. Dançamo. Então prepare a sua família porque o bicho vai pegar em casa. Vai começar aquela bagunça santa de todo mundo começar a ter a ser o que sempre deveriam ter sido e nunca foram famílias pastorais. E para terminar, Jesus como centro. Nada desses quatro pontos tem sentido algum se você não tiver como centro de tudo o que você fizer Jesus. Então pregue Jesus, ame Jesus, converse Jesus, seja impregnado de Jesus, para que Jesus naturalmente seja a nossa conversa. Como você notou, eu sou corintiano e eu te quero fazer uma crítica. Sim, é, eu sei, corintiano é chato porque corintiano só fala de Coríntios, corintiano só fala de Corinthians, aquela coisa toda. Eu só quero terminar dizendo uma coisa. Corintiano fala muito de Corinthians porque ama Corinthians. Às vezes pastores não falam muito de Jesus porque não amam Jesus. Porque naturalmente nós falamos do que amamos, mais Jesus e menos Corinthians, mais Jesus e menos religiosidade, mais Jesus para a glória de Deus.